Só quero ver como vai ser. Essa música foda, hein? Muito bom, cara. Continua assim. Muito foda. Câmera na blue, não, não, já. Ficou muito bom, mano. O final sempre deixa um suspense pra próxima. Pra mexer de verdade, pra ver de criatividade. Show. Cara, eu adoro. Like, mano, mais um inscrito. Mais. Eu vou acabar com você. É o que nós vamos ver.